Se as praias de areia branca e mar azul encantam os turistas, não são menos encantadoras as localidades rurais, as pequenas aldeias. Porque nestes lugares menos conhecidos descobrem-se agradáveis surpresas. Gente acolhedora, espaços onde reina serenidade, a comunhão com a natureza. O turismo rural e comunitário de base sustentável tem vindo a destacar-se nos últimos anos e é uma das boas razões para visitar Cabo Verde. Perca-se nas comunidades mais remotas de Santo Antão, onde poderá escutar o som das montanhas, ao sabor da gastronomia local, retemperadora depois de uma caminhada pelos trilhos sinuosos. Ou vá até Fajã de Água, na Ilha Brava, a localidade que nasceu na fronteira entre a montanha e o mar. Na Boa Vista, desfrute das praias a perder de vista, mas guarde tempo para as coloridas aldeias do Norte, onde o tempo passa devagar e os sorrisos são uma certeza. No Maio, uma pequena ilha em tamanho, enorme em hospitalidade, as comunidades piscatórias convidam-no para ali ficar. Existem várias unidades de turismo comunitário preparadas para experimentar a verdadeira essência da vida cabo-verdiana. E claro, o vulcão, esse imponente elemento da natureza. À sua volta, Chão das Caldeiras, a aldeia que viveu há poucos anos uma erupção vulcânica que fez das gentes de Chão pessoas resilientes, alegres, de braços abertos para quem as visita. Cabo Verde, das zonas rurais mais remotas, dos cenários únicos, da montanha e do mar, de unidades de charme nos locais mais improváveis. Cabo Verde de sorrisos, de alegria e hospitalidade. Visite Cabo Verde. Esperamos por si.